ampliar as relações comerciais com a Colômbia e firmar novos acordos com o país vizinho. Esse foi o principal objetivo da viagem da presidenta Dilma Rousseff a Bogotá nesta sexta-feira. É a primeira visita de Estado da presidenta à Colômbia. A agenda da presidenta Dilma Rousseff aqui na Colômbia começou cedo. O primeiro compromisso dela foi uma reunião com empresários brasileiros que atuam na Colômbia. O encontro ditou o tom da visita da presidenta aqui em Bogotá, que teve como principal foco estreitar as relações comerciais com o país vizinho, que passa por um momento de crescimento econômico na América do Sul. A Colômbia hoje é a terceira força na América do Sul e os números indicam que em 2020 ela venha a passar a Argentina como o segundo mercado da América do Sul. E, claro, o Brasil não pode, como a primeira força da América do Sul, o Brasil não pode ficar longe da Colômbia. Nós estamos aqui já a segunda missão em menos de 60 dias e o interesse é muito grande do Brasil no mercado local. Brasil e Colômbia movimentaram no ano passado mais de 4 bilhões de dólares. Segundo o Ministério das Relações Exteriores, existem atualmente cerca de 50 empresas brasileiras estabelecidas na Colômbia, atuando em setores como siderurgia, infraestrutura, petróleo e mineração, telecomunicações e no setor de alimentos e bebidas. E é por isso que o governo espera estabelecer o processo de redução progressiva de taxas e alíquotas tributárias entre os dois países. Nós vamos retomar a desgravação e esperamos antecipar esse movimento de tal modo que o comércio esteja integralmente desgravado até 2017. Após reunião com os empresários, Dilma Rousseff visitou a Quinta de Bolívar, local onde viveu Simón Bolívar. Ela participou de uma homenagem ao líder da independência da Colômbia. Depois foi para a sede do governo colombiano, onde se reuniu com o presidente Juan Manuel Santos. Lá foram assinados alguns acordos, por exemplo, para incrementar as pesquisas entre os dois países e desenvolver o setor agrário. Um outro acordo prevê ações de educação financeira para empreendedores da região de fronteira entre Tabatinga, no Brasil, e Letícia, na Colômbia. O presidente da Colômbia destacou a importância do comércio entre os dois países e agradeceu o apoio do Brasil no processo de paz colombiana. A nosso processo de paz. A presidenta Dilma Rousseff também falou sobre o potencial de comércio entre os dois países. Em 2014, o intercâmbio comercial bilateral passou de 1,5 bilhão de dólares a 4 bilhões de dólares. São 165% de crescimento. Acredito que é apenas o início de um processo que, sem sombra de dúvida, será vantajoso para os povos e para a economia de nossos países. Vai gerar mais emprego, vai gerar mais renda e, principalmente, num quadro em que a situação dos países do mundo é uma situação de dificuldades. E afirmou que o Brasil vai manter a participação de militares brasileiros no treinamento de militares colombianos para desarmar minas espalhadas por todo o país. O Brasil teve uma participação nisso, quero reiterar ao senhor a disposição que nós temos nessa área de forma absolutamente sem limites. Acho que essa contribuição é uma contribuição humanitária que nós consideramos muito importante. Também nessa sexta-feira, a presidenta Dilma Rousseff visitou o Congresso colombiano e participou de sessão solene na Corte Suprema de Justiça. A presidenta também participou do encerramento do encontro empresarial Brasil-Colômbia. Esta foi a primeira vez que a presidenta Dilma Rousseff fez uma visita de Estado à Colômbia. Antes, ela só esteve aqui no país em 2012 para participar da Cúpula das Américas em Cartagena. E ainda nesta edição, você acompanha mais informações sobre a viagem da presidenta Dilma Rousseff à Colômbia.